galerinha que assiste o meu canal, eu sou o Jota e tô com mais um vídeo aqui pra vocês. Rapaziada, hoje é o grande dia. Chegou o grande dia dele, o Reginaldo Garcia. Reginaldo Garcia é o nome dele? Reginaldo Móveis Garcia. O Badá, conhecido como Badá, conhecido como Cupim de Ferro. Nossa, ele tem vários apelidos Reginaldo ali. Reginaldo Lima, por causa da barbinha dele, né? Barbinha rala dele, né? Barbinha de pelo de bunda, né? Mas rapaziada, chegou o grande dia do aniversário dele. Meu parceirão, Renato Garcia. Tô aqui com a Lari, minha parceira, que sempre tá comigo, né, Lari? Pô, é nóis. E a Lari tá ali com o presente do nosso parceiro. É um mega, um baita de um presente. Você acha que ele vai gostar? Ah, não sei, né? A gente quis trazer uma coisa que ele ainda não tem, né? É, então. O que será? E a gente tá, ó, fala pra galera aqui desde quando tá encomendando esse presente. Cara, faz uns meses já, faz tempo, porque é uma coisa que foi encomendada, personalizada, então, tipo, todos os detalhezinhos. Nossa, você já deu spoiler, você já falou que é uma camiseta personalizada. Uma camiseta personalizada do Reginaldo Garcia. Meu Deus do céu. Mas, então, faz tempo, cara, e acho que ele ainda não tem essa camiseta. Não, eu acho que ele vai curtir. Essa camiseta é inédita, né? Inédita. Eu acho que a galera vai aprovar, né? Então você já deixa aí nos comentários. Foi mó trampo, né? Foi mó rolê, né? Já deixa nos comentários o que você achou. Já deixa o like. Já chega metendo o dedo no like, beleza? É, já vai. Tem uma coisa além da camiseta. É, chefe. É isso mesmo. Mas, ó, sem mais enrolação, e vamos lá pegar a reação daquele mano, safado é seguinte, pra nós ver como é que ele vai achar. Não é só a reação dele, é a nossa reação também, a nossa cara, reação. Porque a gente ainda não abriu. A gente vai deixar pra abrir. Verdade, mesmo. Verdade, bem lembrado. Tá aqui, ó, lacradinho, galera. Não abrimos ainda, viu? Na verdade, a gente viu por foto, vídeo e tudo mais. Só que, tipo, em mãos, assim, a gente não viu. É. Então, a gente tá ansioso também. Nossa, legal esse kit de camiseta. Quer dizer, digo, esse presente. Muito legal. Então, vamos lá pra casa dele pegar a reação dele. Vamos lá. E vamos lá. Então, rapaziada, chegamos aqui na casa. Chegamos aqui na casa. Tá mó furdunça ali. Cara, o que você tá tirando em mim aí, velho? Você tá louco? Você tá malucão? Você tá tirando em mim, viado? Hã? Presente pra você, irmão. Presente pra você. Polícia mandou um presente. Presente pra você, irmão. A gema? É, pra você. Mas você vai gostar, você vai curtir. Você vai curtir. É, um presentinho pra vocês aí. Posso abrir não? Pode abrir. Sai daqui, meu presente. Daqui, meu presente. Você vai gostar da estampa, mano, da camiseta. Mas é um presente seu e da... É meu e da Lari, que a gente encomendou desde janeiro, dezembro do ano passado, a gente encomendou isso aí, velho. Sério? E eu já mostrei pra vocês, você nem sabia. A boneca em frágil. Sério? Ah, não, mentira. Mentira, mano. Verdade. Deixa eu ver a data aqui, se isso... Verdade. A data. Eles mandaram ontem, cabeção. 5 de abril. Eles mandaram ontem. Mas a encomenda... Eles terminaram ontem e mandaram o Sedex 10. Ó. Piada do caramba. Calma, cara, vai esfaquear o negócio aí dentro aí. Meu Deus. Ai, que caramba, de bloco enorme que eu tô pensando. Não derruba, viado. Quebra, você não quebra. Quando não cair, rei. Vai, abre. Lembrou? Ai, eu dei um spoilerzinho pra ele, mano. Nossa, mano. Vai, a gente não viu pessoalmente ainda. Por favor. A gente só viu por fotos. Mano, a gente vai comprar, essa mão birruguinha. Por isso não, ah, é mesmo, viado? Caramba, cara. Ele fez do jeito que a gente viu. Ele tá legal. Ele tá magro. Olha, mano. Caramba! Mas eu perguntei, é caro, Jota? É, eu acho que é caro. Mano, tá encomendado com uma cara, velho. Sério mesmo? É verdade, mano.
Cara, e é mesmo, porque isso demora pra fazer. Nossa, eu ia mandar fazer um viado. Ideia? Ah, depois que você mostrou lá, porque quem tá mandando aí? Vídeo legal? Aí, cara. Nossa, nossa, cara, é muito bom, velho. Que massa, velho. Ô, oh, top, hein, mano. Você já viu? Por foto, né? Ele mandou foto pra nós. Ele mandou vídeo. Mano, que negócio de porco, Renata. Agora tem três na casa. Nossa, pera aí, vai. Como que não vai sair isso aqui, velho? Corta a caixa? Não dá isso. Eu sei como. Ah, que legal. Sou experiente em tirar coisa assim. Não, abre a porta. Abre a porta de baixo. Abre a porta de caixa aqui. Nossa, o Gif deu uma ideia boa. Você quer continuar? Ah, já sei. Você vai quebrar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Tem a tatuagem também? Olá. Nossa, a tatuagem da gente novo! Caralho, ele fez a tatuagem de bicho, mano. Você não tem, né, Lia? Isso aí, né? Você não tem, né? Só, Renata, só não tá sem volume aqui no meio, aqui. Você errou isso aí, viu? Rap, vim do Rap é 100% real. Você tá sem barba também, você viu, né? É mesmo, velho. Sem barba. Ah, não, mas melhor. Você tem uma imagem facial, velho. Valeu, mano. Parabéns. A palma é de perna, ali tem 2 metros. Eu acho a ideia da Lara, não do shopping. Ah, ah, rapaz, coitado. A ideia foi minha, filho. Rapaz, mas tem que ter. Nossa, mano. Nervoso, já. O Márcio deu meia pro Renato no passado. Nossa, agora não vai entregar pro Felipe. Nossa, tirar com o estado do tamanho real, velho. Vai ver que o tamanho real, velho. Tá dona de cima. Você tá impressionado com o bagulho, né? Tô, velho. Muito bom, muito detalhe, velho. Muito da hora, mano. E eu tô magro, velho. Isso é o melhor de tudo. Nossa, viado. Obrigado, velho. Tô zica, mano. Você tem uma arma, sai, boné. Sabe o que eu vou falar pra você? Eu vou pedir pra você colocar no meu quarto, viado. Porque eu consigo quebrar ele daqui até lá. Você acha melhor deixar na mesa do PC? Não. Longe de você, né? Deixa na estante ali, não sei. Longe de você. Na estante onde tá os carros e tal, né? Não, deixa o lugar alto. Vou deixar você então. Agora que eu tô em cima de uma porta de uma polícia lá. É, a porta de uma viatura. Eu tava até que cheio de tiro lá, mano. Cima aqui, viado. Achei que era escudo, deu tiro na viatura. Cheio de tiro, mano. Ele fez até o cobre, né? Tipo, da bala, sei lá, velho. Massa, hein? Então, esse cara, o que você vai fazer um seu, já que você não tem nenhum amigo pra te mandar de presente? O Marcos é o seu, então? Não, é verdade. Só que seu boneco fica caro, né? Bastante macio, inclusive. Olha, na cabeça. Esse bonequinho foi feito na Policy Art, ó. Policy Art, lá de Curitiba, miniaturas. A banda dá uma atenção legal. Até as graminhas, mano. Olha as graminhas. É que você tá olhando assim, você vai descobrir os detalhes, né? É, mano, tem que olhar bem, ó. A tatuagem, o sinalzinho, o símbolo da... E na perna ele fez tatuagem também, que ele tem um calço, né? O mendoim, também. O cara fez certinho a grana. Eu vi nada do projeto, Carlão. Nossa, muito dia, bom, viado. Nossa, sua mãe. Ô, mãe, ele é. Olha aí, Sirene. Ele fez o Daniel, ó. Vem ver, Daniel. Pô, pega o Daniel, cara. Obrigado. Ó, presente pra vocês dois. Vocês são igual, mano. Ah, parte do Zé. Meu, olha aí, meu. Ai, mano do céu. Eu vou começar de Jorge mais ou menos. Mas. Não, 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 não,
Ô, louco, Jota, a Laura nem tá gravando nada. Vai, Jota, guarda ali. Não, vai guardar. Viado, tô vendo que eu tô quebrando a putitar, mas. Por aqui segura. Não, se quem quiser uma menina de criatura, fala comigo. Mas me dá os mil, faz fixante, hein? É comigo. Parabéns, parabéns, viu? Coração, isso aqui não é nada perto do mundo. Só que eu considero você, beleza? Obrigado por tudo, pelo ano que você me proporcionou. Aê! Aê! Parei o rolê, velho. Parei o rolê. Top, né? Top. Mano, a ideia foi sua, divertida. Sei que deu a ideia inicial. E ficou top. Eu vou subir lá, colocar lá na estante dele. Isso aqui não pode ficar perto dele, não, porque ele é cupim de ferro, né? Não sei se vocês sabem aí, mas não pode ficar na estante dele. Por quê? Porque senão ele vai acabar derrubando isso aqui. Agradecer mais uma vez ao pessoal da Policy Art. Ó, eles adoraram, a galera ficou de boca aberta. Então, agradecer a galera da Policy Art. Colocou o pedido na frente, né? Deu preferência e tal. Olha aqui, ó. Onde a gente vai colocar? Mano, onde você acha que a gente... Eu acho... Cansou de subir a escada. Não sei, velho. Cansei, mano. Vê um espaço aí. Onde você acha, velho? Já tem um tanquezinho aqui. Ele tem os carros dele, miniatura dos carros deles aqui, ó. Ó, que bacana. Cara... Eu vou colocar, dá pra colocar aqui perto dessa estátua aqui. Em cima dessa, ou embaixo? Em cima, né? Ah, mas daí não vai ficar pouco espaço aqui, ó, pra chapa, entendeu? Ou aqui. Ah, mano, na verdade dá pra pôr aqui, ó, né? Dá pra pôr aqui, ó, do lado desse tiramossauro. Ah, não vai derrubar. Ó, vou colocar aqui, ó. Ó, top. Top, top, top. Ó, mano. Ali representou, né? O que você acha? Ficou chops. Hã? Ficou chops. Top deles, né? Sim. Rapaziada, então é isso. Trouxe aqui o presente já na estante dele, beleza? Lari, queria agradecer você, mano. Top mesmo. Uhum. Obrigado, viu? Você teve grande colaboração nesse presente. E se não fosse você com essa ideia, talvez não teria saído isso. Foi muito, muito top mesmo, beleza? Então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta. Você que tá chegando agora... Espere que venha mais vídeo por aí, uns vídeos bacanas, uns vídeos da hora, beleza? Então, tamo junto, é nóis e... Fui!